Fala pessoal, sejam bem-vindos ao Debug Hunter, um canal em que eu ensino jovens a ganharem hackeando empresas. E nesse vídeo eu vou falar um pouco sobre sistemas operacionais. Esse vídeo vai ser um pouquinho maior para falar de algumas partes técnicas para quem está começando. E muita gente pergunta qual sistema operacional utilizar. Eu uso Windows, eu uso Linux, eu uso o Kali Linux, que é o sistema operacional dos hackers. Então nesse vídeo eu vou falar tudo isso e se você realmente deve utilizar o Kali Linux ou o Windows, e se você não sabe o que é Kali Linux, eu vou te contar aqui nesse vídeo. Então, eu tô aqui com o meu quadro para explicar para você, para te ajudar a escolher de uma vez por todas qual sistema operacional você deve utilizar. Então aqui a gente tem os quatro principais sistemas operacionais que a gente tem aqui nos computadores. Então dando uma overview por eles, a gente tem o Windows, que é o principal, que a maioria do pessoal tem quando você compra um computador, um notebook na loja, ele vem com Windows. A gente tem também o Mac, que ele é um sistema operacional um pouquinho mais específico, porque ele só tem em computadores da Apple. Então, nos MacBooks, quando a gente abre aqui os MacBooks da Apple, todos eles vão utilizar o sistema macOS. Poucas pessoas têm, porque normalmente esses computadores são um pouquinho mais caros, mas eu vou mostrar nesse vídeo também como que você pode encontrar um MacBook de uma forma mais barata. Mas é o sistema operacional que tem aqui nos computadores da Apple, com a maçã atrás, é o macOS. Então tem várias versões de vários tipos de sistemas de Linux. Então, nesse caso aqui, você já deve ter visto sistemas operacionais aí que o pessoal tá usando, que era personalizado, como aqui a gente tem o Linux Mint, tem vários outros tipos de Linux, por exemplo, o Debian, que é um Linux que é mais bonito, esse daqui, ó, que é um Linux que é bem mais bonito, que ele parece o macOS. Tem vários tipos de Linux. Inclusive, o Linux, ele é tão de código aberto que a gente pode fazer literalmente qualquer coisa. Até que ele é utilizado nas urnas eletrônicas. Roda Linux no, nas urnas eletrônicas aqui. Roda em qualquer coisa. Quando a gente pensa em desenvolver um sistema assim, o pessoal utiliza o Linux porque ele é totalmente personalizado. E ele é mais técnico, eu diria, porque a gente utiliza muito o terminal, essa telinha aqui preta com comandos, a gente utiliza bastante ela. E até por isso que muitas pessoas que estão começando no hacking pensam que ele é um dos principais sistemas operacionais aí para você utilizar no hacking. E também, às vezes, o único sistema operacional que você pode utilizar, já que ele é um dos poucos que tem esse terminal aqui para a gente colocar comandos. Então, a gente tem aqui o Linux, eu vou falar um pouquinho mais sobre eles, mas fazendo uma overview geral, a gente tem nosso Windows, nosso Mac, nosso Linux e também um outro que pouca gente conhece, que é o Chrome OS. E o que é o Chrome OS? O Chrome OS é literalmente um sistema operacional da Google. Então, é esse sistema aqui. E muita gente me pergunta se pode utilizar ele para fazer bug bounty, porque muita gente tem aqueles Chromebooks. Esses Chromebooks aqui que é como se fosse um computador, só que um pouquinho menos. Um computador pocket, um computador um pouquinho menos potente, um pouquinho menor, um pouco mais reduzido, que eles rodam esse sistema operacional, que é o Chrome. Então a gente tem os Chromebooks aqui, que vão rodar esse sistema operacional. E muita gente me pergunta se é possível fazer bug bounty com eles. Então eu vou falar sobre todos esses sistemas aqui, nesse vídeo. E primeiramente, bora abordar o que é preciso ter para você fazer bug bounty. Não importa se é um Chromebook, se é um MacBook, se é um Windows, se é um computador da NASA, um computador de fazenda, o que você precisa para fazer hacking? O principal para você fazer hacking é ter o terminal. Então, é ter esse sistema aqui, terminal, esse daqui. É ter essa linha aqui que você provavelmente vê nos filmes de hacker, e realmente ela é um dos requisitos para você poder hackear. Não um requisito essencial, obviamente, tem jeito de fazer sem o terminal, mas é um dos requisitos assim para você poder evoluir, para você poder instalar ferramentas. Então, um dos requisitos é ter esse terminal, e eu vou falar como que você pode ter cada um deles, se cada sistema operacional tem isso. Então, aqui na nossa checklist aqui, vou colocar o nosso terminal. Outro requisito que você precisa ter para poder fazer bug bounty, para poder hackear com o nosso sistema operacional, encontrar falhas, é assim, esse aqui é bem mais básico, é bem difícil do seu computador não ter, que é o browser. É ter um navegador, realmente. Você ter o Google, o Firefox, qualquer navegador assim, a maioria, também é um requisito essencial aqui para fazer bug bounty. E às vezes,
Na verdade, eu tenho certeza que o browser é mais importante que o terminal, já que na maioria das vezes a gente vai fazer o bug bounty web. Então, a gente vai ter que utilizar o browser, obviamente. E também o browser, muita gente subestima ele, fala, ah, é só utilizado para pesquisar, mas eles têm uma variedade gigantesca de ferramentas de desenvolvedor para poder analisar códigos, que vocês vão ver aí no canal. Eu utilizo muitas vezes aí para caçar falhas, até no próprio Debug Hunter. Tem vários modos que eu utilizo somente o browser aqui. Então, o browser é uma ferramenta incrível aí. Inclusive, se vocês quiserem um vídeo só explicando o DevTools, eu posso fazer. Mas aqui é bom saber, apertando F12, que a gente tem essas ferramentas aí para poder hackear, que são de desenvolvedores, mas a gente pode utilizar para hackear também. Então, esses são as duas checklists principais aí para você ter um sistema operacional. E agora, bora ver se isso se encaixa aqui. Voltando, bora ver se isso se encaixa em cada sistema operacional. O Windows tem terminal, browser? O Linux tem? O macOS tem? O Chrome OS tem? Bora ver se a gente consegue ter eles nos dois. Então, bora lá. Bora começar aqui com o nosso Windows, o sistema operacional principal aí, que você provavelmente deve usar, e todo mundo que está começando no Bug Bounty vai ter ele de padrão. Até passar para os outros sistemas operacionais, até ir para o sistema que mais curte. Então, bora lá. O Windows, ele tem o terminal? Ele tem o browser? O Windows, ele não tem o terminal. Eu já vou explicar isso um pouquinho. Mas ele tem o browser, obviamente. A gente consegue ter o navegador. Então, o terminal, a gente tem mais ou menos o terminal e a gente tem o browser. Por que a gente tem mais ou menos o terminal? Quando você entra no Windows, se a gente abrir aqui a nossa aba do Windows, a gente tem um terminal que muita gente conhece como prompt de comando ou CMD. E esse terminal aqui, a gente consegue utilizar para navegar em arquivos, então você consegue listar arquivos, deletar o computador, desligar o computador, deletar arquivo, fazer o que você quiser. Mas ele não é o terminal apropriado para fazer bug bounty. Ele não é o terminal apropriado. Esse aqui é um terminal do próprio Windows. E o terminal apropriado é o terminal do Linux, ou o Bash, ou o Shell, terminal Shell. Então, esse aqui é o terminal que é utilizado no próprio Windows para colocar alguns comandos. Mas ele não é realmente o terminal. Mas aí você deve estar pensando, tá, ok, no Windows ele não tem o terminal, e o terminal que eu preciso é o terminal do Linux. Então, por que que eu vou utilizar o Windows? Então, por que que. Então, eu não consigo fazer bug bounty no Windows? E na verdade, sim. Porque o Windows, ele ganhou uma funcionalidade que é incrível. Eu acho que é uma das melhores funcionalidades aí do Windows nos últimos tempos para desenvolvedores e hackers, que é poder instalar o Linux no seu Windows. Então, se a gente abrir aqui a Microsoft Store aqui, então vou abrir a Microsoft Store, abrir aqui. Se a gente abrir ela e aqui na Microsoft Store e pesquisar por Linux, a gente consegue baixar o Linux no nosso Windows. Baixar só o terminal mesmo. Você consegue baixar esse terminal como se fosse o CMD que a gente tem aqui, só que pro Linux. Então, se a gente vir aqui, até tem nas minhas pesquisas aqui, Kali, por exemplo, Kali Linux, a gente consegue baixar o Ubuntu também, que é um dos principais Linux aí que a gente tem, Ubuntu. A gente consegue baixar ele. E ao baixar o Ubuntu, a gente consegue abrir ele no nosso computador. E aí, quando você abre, você tem literalmente só o terminal do Ubuntu aqui para você poder executar comandos. E por que que o terminal eu digo que ele é tão essencial? Porque qualquer ferramenta que você vai instalar, vou pegar qualquer exemplo aqui de ferramenta, Subfinder, que é uma ferramenta para você poder descobrir subdomínios de empresas, descobrir informações delas. Esse Subfinder, ele vai ser instalado no terminal. Então aqui a gente vai poder clonar ele, a gente vai poder, inclusive se vocês quiserem um vídeo só sobre como instalar ferramentas, eu posso fazer também. Mas a gente vai poder clonar essas ferramentas, instalar elas pelo terminal do Ubuntu. É claro que várias ferramentas a gente também consegue instalar com o CMD, utilizando Python, que é uma linguagem de programação que utilizam muitas vezes nas ferramentas, mas vai dar muito erro de compatibilidade. Porque você vai tentar instalar no CMD e todos os programas eles são feitos para o Linux. Então vai dar erro. Até às vezes pode funcionar, mas só em programas específicos que às vezes foram até adaptados. Então, tendo o terminal aqui do Ubuntu no seu computador, você consegue executar as ferramentas que você quiser. Então, se você instalar o Ubuntu no seu computador, a gente consegue utilizar o Windows. E agora, vamos passar pro Linux aqui também.
E aí a gente vai falar, eu queria falar um pouquinho mais sobre a comparação entre os sistemas também. Então vamos lá. A gente já finalizou aqui com o Windows, ok? A gente consegue utilizar ele para hacking, instalando o terminal aí do Ubuntu, instalando o nosso browser, nosso Google, qualquer navegador. Agora, o Linux a gente consegue? O Linux, como eu já disse, ele já vem com o terminal embutido. Então a gente tem o terminal no Linux e a gente também tem o browser. Então, a gente também tem o navegador e a gente tem o terminal. Inclusive, o Linux ele já vem com o terminal embutido, é muito mais fácil. E aí, muita gente pensa: por que que todos os hackers não têm Linux? Por que que eu mesmo não tenho Linux? E aí, a gente entra na questão da comparação dos dois. Vai de caso para caso. Por quê? Muitas vezes, a gente, no sistema operacional do Linux, a maioria dos programas que são feitos, de edição, de programas, quando a gente pensa em criar um programa, vamos supor que você é um desenvolvedor, você quer criar um aplicativo. Você vai criar pensando no Windows, porque a maioria das pessoas vão estar usando o Windows. Poucas pessoas usam Linux, porque são as pessoas mais técnicas, desenvolvedores, hackers. Então a maioria dos programas são criados para Windows. E muitas vezes, quando você tem programas para trabalhar, para você fazer, até jogos, por exemplo, vamos supor que você gosta de jogar um CSGO. Você quer jogar um Counter-Strike aí no seu computador. Então, um CSGO. Esse CSGO, todos os jogos, eles vão ser feitos para o Windows. Então, eles vão ser feitos para o Windows. Vamos supor o Premiere, que é um programa de edição aqui. Premiere. Que é um programa de... Premiere, Adobe. Que é um programa de edição também. Ele é feito para o Windows. É claro que tem jeito de adaptar para o Linux, mas a maioria é feita para o Windows. Mas o que que isso tem a ver com hacking? Isso tem a ver, na verdade, não com hacking, mas de você mesmo. Caso você utilize programas que só tem no Windows, programas de edição, programas de trabalho, jogue também, você curte jogar, o Linux ele não vai ser tão recomendado para você, porque esses programas eles não vão estar disponível. O Linux ele é focado para quem programa, para quem trabalha, para quem hackeia, e tem isso como único foco. E muitas vezes, até no meu caso, quando eu vou ter que editar algum vídeo pro Debug Hunter, vou ter que postar alguma coisa, criar uma postagem na hora, vou ter que cortar alguma coisa na hora para postar, eu não vou conseguir fazer isso no Linux. Ou se você trabalha com edição, você também dificilmente vai conseguir fazer isso no Linux. Não é o ambiente apropriado. E também, se você curte jogar, você dificilmente vai conseguir jogar no Linux. Mas caso você tenha isso como foco principal, você pode escolher o Linux. Então, aqui a gente vai entrar em dois tipos de pessoas. As pessoas 100% bug bounty, então 100%, vou colocar 100% bounty. Você pode escolher aqui o Linux, então é uma opção legal. Mas caso você precise de programas que vão ter no Windows, caso você também utilize outros programas, você pode adaptar o seu próprio Windows. Então você pode adaptar com o ambiente que você utiliza. Eu sempre digo que não importa o ambiente que você está, e sim você conseguir se adaptar. Então você conseguir entrar nesse ambiente. E agora, uma outra dúvida que também muita gente tem. Tá, ok, eu sou 100% bug bounty, quero começar a hackear, quero instalar o Linux. Qual Linux eu instalo? E quando a gente pensa em hacking, o principal Linux que vem na cabeça de todo mundo é o Kali Linux. Então, o Kali Linux. E caso você não saiba, Kali Linux é o Linux, o sistema operacional dos hackers. Então, no Linux, a gente tem vários tipos de sistemas operacionais: sistema operacional para urna, calculadora, tem até um Linux da Hannah Montana. Linux Hannah Montana. Aqui a gente tem um Linux da Hannah Montana. Tem vários tipos de sistemas operacionais aqui. E aí também criaram um Linux focado para hacking, que é o Kali Linux. E muita gente acha que só com ele a gente consegue fazer hacking, e já respondeu essa pergunta não, porque você só precisa de um terminal e um navegador. Mas o Kali Linux é um sistema que ele meio que é um sistema já desenvolvido para você poder hackear. Ele já vem com todas as ferramentas. Ferramentas para hackear, ferramentas para descobrir subdomínios. Tem um monte de ferramentas. Se a gente vir aqui na Kali Linux Tools, a gente tem um monte de ferramentas aqui. Aqui, ó. Aqui é só a quantidade de. Vou colocar Kali Linux All Tools para ver se eu consigo achar. All Tools aqui, ó. Isso aqui são a maioria das ferramentas. Tem mais, é claro. Eu acho que tem mais ferramentas aqui. Aqui, ó, esse aqui é legal pra poder ver. Vou pegar essa print aqui que é melhor. Aqui, ó. A gente tem ferramentas de
ataques em senhas, ataques Wi-Fi, engenharia reversa, aplicação web, banco de dados, vulnerabilidades, tem um monte de coisa aqui, um monte de ferramentas aqui já prontas instaladas, você não vai precisar instalar no seu computador. Inclusive, se você quiser baixar, é só vir aqui Kali Linux, você pode baixar ele e instalar no seu computador aí. Então, só vem aqui em download, você pode instalar como se fosse instalar qualquer sistema operacional também. Também é possível instalar em uma máquina virtual aqui, e você consegue emular ele no seu Windows. Mas nesse caso, bora focar aqui no Kali Linux. Qual que eu uso? Eu uso o Kali Linux ou eu uso um Linux normal? Sistema operacional, vou pegar o Ubuntu, que é um Linux qualquer aqui que a gente tem, que muita gente usa. O Ubuntu aqui, ó. Quando a gente pensa em Linux, a gente também tem o Ubuntu. E o Ubuntu ele já não vai ter os sistemas ou as ferramentas próprias para hacking. E nesse caso aqui, assim, vai de cada pessoa, mas muita gente tem dois times. Tem o time das pessoas que falam: se você não tem Kali Linux, você não é hacker. Então tem esse time de pessoas que fala: ah, você usa Ubuntu, você não é hacker. Você usa Linux, você usa Windows, você não é hacker. Essas pessoas são pessoas assim, que não conseguem instalar uma ferramenta, não sabem nem a que ferramenta utilizar no sistema operacional que elas têm, e aí elas precisam de um prompt para poder rodar no Kali Linux. Então, essa pessoa, ela não, ela é toda perdida, ela precisa vir aqui, não sabe que ferramenta instalar, não sabe como hackear, e quer vir aqui em uma ferramenta aleatória e tentar hackear a conta do amiguinho. É esse tipo de pessoa que eu imagino quando fala que se você não tem Kali Linux, você não é hacker. E a gente também tem o outro tipo de pessoa. A gente tem o tipo de pessoa que fala: não, você tem que instalar suas próprias ferramentas, porque no Kali Linux, se você usa Kali Linux, você não é hacker, porque tá tudo pronto. Quem que vai utilizar tudo pronto? Você tem que criar suas ferramentas do zero. Você tem que programar suas próprias ferramentas. Vai usar um sistema pronto? Isso é coisa de não hacker. Tem esses dois tipos de pessoas. O tipo de pessoas sei lá, o hacker que quer fazer tudo na mão, hacker que quer fazer tudo na mão, e o hacker que quer utilizar ferramentas, que acha que se não utilizar ferramenta não é hacker. Então, o hacker de ferramentas. Ferramentas. Aqui minha ferramenta, minha ortografia tá incrível aqui. A gente tem esses dois tipos de hackers aqui. E assim, eu não quero que você seja nenhum tipo de hacker aqui. Não quero que você seja de ferramentas. E também não quero que você seja o hacker que quer tudo na mão, quer ser o hacker ultra foda que nunca vai usar uma ferramenta porque acha que isso é de hacker Nutella. Então aqui a gente chama de: esse aqui é o hacker Nutella, esse aqui é o hacker raiz. Simplificando mais. Eu quero que você fique aqui no meio e entenda quando que você deve usar um sistema pronto e quando que você deve instalar suas próprias ferramentas, fazer uma ferramenta se você quiser, utilizar, criar na mão, quando que você deve ter mais trabalho. E aqui a gente tem dois pontos aqui. A gente tem pontos bons e pontos ruins de cada sistema operacional. O ponto bom aqui do Kali Linux é que ele já vem tudo pronto. Você tem mais facilidade para poder fazer as coisas. Então, você já tem as ferramentas instaladas, você não precisa instalar, você já tem tudo pronto. Mas a gente tem um ponto ruim, que tendo tudo pronto, tendo um monte de ferramentas aqui, ferramenta de senha, ferramenta de database, ferramenta de vulnerabilidade, é muito mais fácil de você ficar perdido. Quando eu instalei o Kali Linux, eu achei que eu já era um ultra mega hacker. Eu falei: eu tô com todas as ferramentas, agora eu sou um hacker. E no final, eu rodei 10 ferramentas, não consegui fazer nada com nenhuma, não entendi como nada funcionava, mas eu tava me achando ultra hacker porque eu executei uma ferramenta de ataque de senha, uma ferramenta de ataque de Wi-Fi, executei um monte de ferramenta e não entendi nada. Então o Kali Linux é muito mais fácil de você ficar perdido. Então tem esses dois pontos. Já vem tudo pronto. E também é muito mais fácil de você ficar perdido. Perdido. Mas eu também recomendo ele se você quiser aprender. Porque ele já tem todas as ferramentas prontas. Você pode desbravar o mundo aí, testando as ferramentas, tentando entrar. Mas você tem que ter a mentalidade de que você tem que entender o que que tá acontecendo. Para você usar o Kali Linux, você tem que entender o que que tá acontecendo. Não adianta só executar um monte de ferramentas. Ele é bem legal para você poder desbravar como que funciona uma ferramenta de ataque de senha ou de Wi-Fi, mas você não pode ficar perdido. Então, caso você queira desbravar aí para ver como que funcionam as ferramentas, você pode instalar o Kali Linux e testar.
porque ele já tem essas ferramentas prontas. E agora a gente também tem os links já sem nada, os links limpos. E por que que eu recomendo eles? Quando que eu recomendo eles? Eu recomendo eles quando você já desbravou o mundo, já sabe qual ferramenta você quer instalar, ou você tem um guia de alguém que vai te falar as ferramentas para você instalar, porque quando você vai instalar um Ubuntu, por exemplo, não vai ter nada, você vai ter que instalar suas próprias ferramentas. Eu recomendo ele para quando você já sabe qual ferramenta, você tem uma ferramenta para usar, então você já sabe que ferramenta vai usar, ou tem alguém para te ensinar. Então, até, por exemplo, no Debug Hunter, lá no curso, eu não utilizo o Kali Linux. A gente vem aqui no... Eu não utilizo o Kali Linux. Eu ensino você a instalar o seu próprio terminal, porque eu vou te guiar como você pode instalar as ferramentas. Então, não vejo a necessidade de você ter 1 milhão de ferramentas de ataque de senha, quando eu já vou te mostrar como que tudo funciona. Então, por exemplo, aqui no... na parte de instalação, eu te ensino a instalar o Kali Linux, eu também te ensino a instalar o terminal, eu te ensino a executar IPs, te ensino todas as ferramentas, mas eu te dou essas opções aí, eu não te prendo num sistema operacional como o Kali Linux, pra você ter que ficar só nas ferramentas que você tem aí. Então a gente tem esses dois casos. Então aqui ó, pra você utilizar o Ubuntu, você tem que saber as ferramentas que você vai utilizar ou ter alguém pra te guiar, pra você poder utilizar. Tem essas duas partes. Então muita gente começa no Kali Linux, entendendo as ferramentas, desbravando, e parte pro Ubuntu, pra poder utilizar as próprias ferramentas. Eu, se eu pegar o Kali Linux, eu vou ficar bravo, porque vai ter um monte de ferramenta, não vai ter as ferramentas que eu quero, vou ter que instalar depois um monte de ferramenta, eu vou ficar todo confuso, porque eu quero ter minhas próprias ferramentas. Eu tenho uma ferramenta pra fazer tal coisa, tenho uma ferramenta pra fazer tal coisa, e eu quero tudo no meu sistema operacional, tudo certinho, e pronto pra eu executar, e pronto pra eu fazer. Então, o Kali Linux, ele é bem legal pra você poder desbravar o mundo, e o Ubuntu é legal pra você ter o seu próprio ambiente, pra você hackear aí. E também tem um último caso aqui pra abordar, que muita gente também, que sabe as ferramentas que vai utilizar, muita gente mais técnica, avançada, também utiliza o Kali Linux. Só que o Kali Linux, ele tem um outro ponto aqui, que eu já falei, que é a facilidade, que você não precisa instalar nada. E quando você trabalha 100% como analista de segurança, por exemplo, você trabalha em uma empresa como analista de segurança, vai ser muito mais fácil você pegar um sistema operacional já pronto e só trabalhar em cima dele. Então também tem o ponto de quando você já sabe que é até uma facilidade e executar um sistema operacional já pronto. Mas eu, sinceramente, eu curto criar o meu próprio. Mas vai que você, sei lá, vai pegar o computador da empresa pra você fazer um ataque de segurança. Você vai querer já ter tudo pronto, você não vai ter que ficar instalando o sistema operacional no computador da empresa, instalando o tal ferramenta para executar tal coisa no computador da empresa. A empresa já vai te dar Kali Linux aqui, ou você já vai ter o seu Kali Linux para você poder hackear e pronto, e tchau. Então se você quer ter uma coisa mais fácil, mais simples, a gente tem o Kali Linux, a gente tem esses dois casos aí. Eu abordei bastante aqui sobre os sistemas operacionais, é que é uma coisa que, assim, vai de cada pessoa. Eu não posso chegar aqui e falar, você vai usar o Kali Linux, você vai usar um Linux já pronto, porque vai de cada pessoa. Mas é importante você, quando for usar o Kali Linux, não ficar maravilhado e executar um monte de ferramentas sem saber o que está acontecendo. É claro que você pode fazer isso para aprender, mas não para hackear realmente. E também não se prenda às ferramentas prontas e tenta ir para o seu próprio sistema operacional e desbravar aí, instalar suas próprias ferramentas, criar o seu ambiente. Então, quando eu pego um Windows, por exemplo, eu já tenho minhas ferramentas, já instalo minhas ferramentas no próprio Windows. Quando eu pego um Linux, eu já instalo no próprio Linux. Quando eu pego um Mac, eu instalo no próprio Mac. E que, inclusive, eu vou falar aqui sobre esses dois sistemas operacionais que faltou aqui com vocês. Tá, você já entendeu que a gente tem o Windows e a gente tem o Linux. Aqui, você pode escolher o Windows, pode escolher o Linux, pode escolher Kali Linux, pode escolher Linux normal. E agora a gente tem esses dois tipos de sistemas. A gente tem o macOS, a gente tem o Chrome OS. Então, bora lá. Bora começar com o macOS. O macOS, ele é um sistema operacional que ele é a junção do Linux com o Windows. Isso é muito legal, porque você tem um terminal embutido no macOS, e você pode instalar todas as ferramentas que você tem no Windows. Boa parte das ferramentas assim, de edição, de trabalho, dessas coisas, você pode instalar no macOS também. Ele é como se fosse a junção
Windows com o Linux. Mas a gente tem, assim, pra mim esse é o melhor sistema operacional de todos, porque ele é a junção de todas as ferramentas que a gente tem de edição, de trabalho, de pra trabalhar. Claro que o macOS é bom ressaltar que ele é um sistema operacional pra trabalho, não é pra jogar. Então, caso você trabalhe como editor de vídeo, você pode utilizar o macOS e também utilizar o terminal do Linux. Porque no macOS, vai até vir aqui, ó, macOS, a gente tem o Premiere, por exemplo, vou colocar um exemplo de ferramenta de edição de vídeo que você queira usar. A gente tem o Premiere para editar macOS ferramentas, a gente também tem o terminal nele. É como se fosse uma junção do Windows e do Linux. Então, melhor sistema operacional da minha vida. Eu amo o macOS. Mas a gente tem o último ponto, um único ponto, que é o ponto que mais complica. Que é que você, se a gente vir aqui no site da Apple, vou abrir apple.com, se a gente vir no link do site da Apple, apple.br, e você fala, tá, eu quero esse sistema operacional lindo, maravilhoso, que tem tudo junto. Bora comprar um MacBook. Você vai no MacBook aqui, quero comprar um MacBook Air. Entra no site da Apple e se depara com isso daqui. 12 mil reais pra você ter um sistema operacional bonitinho que junta Windows com Linux. Aí você fala, esquece, vou ficar no Kali Linux. Não quero usar macOS. E a gente tem esse ponto aqui, que os computadores da Apple, eles são mais caros. E esse é um dos pontos que mais trava o pessoal de usar macOS. Eu acho ele um dos melhores sistemas operacionais, mas eu tive que comprar um MacBook, eu só consigo utilizar ele no meu MacBook. Tem jeito de emular ele no computador normal? Tem, mas a performance é ruim, não recomendo assim. Você até pode, mas eu não curto muito fazer isso. Teve uma época que eu já emulei, mas não é muito legal. Mas para você poder utilizar o macOS, você precisa desembolsar um valor maior para ter um MacBook. E agora eu vou te dar duas opções aqui. Na verdade, um outro ponto aqui que eu queria ressaltar aqui, de ter um MacBook, de usar o macOS, é que ele te dá uma mobilidade incrível. Então, você pode pegar o seu MacBook e sair para qualquer lugar que você quiser. A maioria dos Bug Hunters, se a gente pegar aqui o Stuck, por exemplo, ele tem um MacBook. Ele utiliza um MacBook. A maioria... Stuck Bug Bounty. A maioria dos hackers, eles utilizam MacBooks. Então aqui o MacBook dele tá cheio de adesivo, mas aqui ó, Bug Bounty. O pessoal curte muito colocar adesivos no Bug Bounty MacBook. Deixa eu ver aqui, Bug Bounty MacBook Sticker. Deixa eu ver se eu tenho uma foto do pessoal colocando sticker. Aqui ó, o pessoal curte muito colocar adesivo no MacBook pra poder fazer isso. Porque te dá uma mobilidade incrível. Eu vou na cafeteria, eu vou pra onde eu quiser com o meu MacBook, porque ele é um sistema operacional, ele é um computador muito portátil. Dá até se a gente tentar o tamanho do MacBook, espessura MacBook, é até impressionante. A gente vem aqui, espessura MacBook, ele tem 2 centímetros de espessura. Tipo, 2 centímetros de espessura, assim, pra gente colocar um MacBook e poder ir. E se a gente pensar na espessura de um notebook gamer, vou pegar aqui, pesquisar um notebook gamer que tenha a mesma performance de um MacBook. Vou pegar pelo peso, por exemplo. Vou pegar de exemplo o peso, que é um pouquinho mais fácil. MacBook peso, que é o principal que o pessoal vê também. MacBook peso, não importa a grossura dele. Pegar o peso do MacBook, ele tem aqui, na verdade a espessura dele é meio centímetro. Aqui é a espessura dele, do iniciozinho, no caso. Aí ele vai até 1,6 centímetros. Mas se a gente pensar no peso, ele tem 1 kg. Já os outros notebooks é 2 kg pra cima, notebook gamer. Então tem uma mobilidade muito melhor pra você poder carregar. E agora eu vou partir pras opções aqui. Bora voltar pras opções, porque você quer ter um MacBook, custe o que custar. Quero ter um MacBook. Então, quero ter um MacBook. Era o meu sonho ter um MacBook, por exemplo, um sistema operacional que eu sempre quis. A gente tem duas opções aqui. Se você trabalha profissionalmente com hacking, quer trabalhar como hacker, tem um salário legal, pra poder fazer isso, você pode comprar um MacBook 2022, por exemplo, e ir na loja e comprar. Porque muitos hackers aqui, se a gente vir aqui, muitos hackers, eles têm um salário legal com bug bounty, com segurança da informação, lá fora tem salários até de 50 mil,
E é bem de boa comprar um MacBook e utilizar para trabalho. Porque quando a gente pensa em uma questão de trabalho, é um investimento. Não é tipo, vou comprar para jogar, gastei 12 mil reais. Não, vou comprar, gastar 12 mil reais para ter um salário de tanto, para poder facilitar meu trabalho em tanto, para poder ter mobilidade. Então é um investimento. Você pode fazer isso. Ou caso você não tenha esse valor para desembolsar em um MacBook, você pode tentar encontrar um MacBook mais antigo, por exemplo, MacBook de 2015. Porque o MacBook, ele é uma coisa diferente de qualquer outro computador. Porque você pode adquirir ele, você pode comprar qualquer ano que seja, ele também vai ser bom. Qualquer MacBook é bom, seja um ano anterior, seja um ano. Quando a gente pensa em um computador Windows, se a gente pega um computador de 2 anos atrás, ele vai ser uma bosta. Se a gente pega um computador um MacBook de 2 anos atrás, ele vai ser a mesma coisa que um computador Windows. Porque ele é um sistema operacional próprio, não faz sentido, não me pergunte por quê, mas ele é muito bom, seja qual ano você for pegar. Até porque os MacBooks de 2017, por exemplo, eles ainda são vendidos. Então, 2017 MacBook, eles ainda são vendidos. Então, se a gente vir aqui, a gente tem MacBooks de 2017 que são incríveis também. E agora você deve estar pensando, onde que eu posso comprar um MacBook mais antigo? O MacBook de 2022, nesse caso, a gente tem, ele é 12 mil reais. Se você for pegar o MacBook Air, eu tô olhando na loja oficial da Apple, mas não faz isso. Você pode comprar por 6 mil reais aqui no, é a média de preço real dele. Então, o MacBook de 2022, ele é 6 mil reais. Então, eu vou colocar aqui 6K. 6K de reais, ok? E agora, se você quiser desembolsar um pouquinho menos para ter um MacBook antigo, você pode comprar um MacBook usado de 2017, por exemplo, aqui por 3 mil reais. Aqui, outro MacBook por 3 mil reais. Você pode comprar um MacBook por 3 mil reais. 3 mil reais. Se você não tiver esse valor para investir, você pode vir aqui, não entrar pesquisar diretamente, você pode vir na OLX e pesquisar um MacBook aqui mais antigo ainda, que também são computadores assim excelentes para trabalho, porque bug bounty você não precisa ter um sistema operacional, tantos requisitos para você poder trabalhar. Então aqui a gente tem a variação aqui de 8 mil, 4 mil, 5 mil, 3 mil aqui no MacBook de 2017, por exemplo, do 2014 nesse caso aqui. Aqui ó, esse tem um i7 e 8 GB de RAM, 3 mil reais o MacBook. Então, nesse caso, eles vão ser MacBooks usados, mais antigos. E caso você não queira gastar muito assim, você tenha um limite de 2 mil reais, por exemplo, ou R$ 1.500, você pode pegar um MacBook de 2014, que também é bem legal. Se você vir aqui, eles ainda são até mais finos que os notebooks que tem atualmente, e também tem um preço bem acessível. Se a gente vir aqui, pegar 2014, 2.500, aqui o MacBook. Vamos ver. Tem até, se você vir aqui, pegar o MacBook. Por exemplo, você pode até pegar o você pode até pegar o Mac Mini, que ele vai ser bem mais barato. Já ele não vai ter tela, mas também é um computador da Apple. R$ 1.800 o Mac Mini, se você quiser ter o sistema operacional. R$ 1.700 um Mac Mini, que também é um sistema operacional incrível. Deixa eu ver quanto que ele tem. Ele tem esse aqui um pouquinho menor, 4 GB de RAM, mas também para R$ 1.700 tá um valor até que legal. 2012 aqui tem, deixa eu ver aqui, ó. i5 8 GB, R$ 2.700. Tem um preço que, se você for comparar com um computador novo, vale bastante em conta. Então, você tem essas opções aí, comprar um MacBook, comprar um Mac Mini usado. Você pode encontrar eles por até R$ 1.600, por exemplo. Esse aqui é um pouquinho mais antigo, mas aqui, ó, esse aqui R$ 2.000. Consegue encontrar ele também em estado legal, com i5, 4 GB de RAM, com R$ 2.000, R$ 3.000, que é bem difícil você conseguir gastar em um computador novo aí. Então, a gente tem essas opções aqui. Tá, falamos sobre MacBooks, então já entramos aqui, ó, vou pegar aqui. Falamos Windows, Linux, macOS, restou o último, Chromebook. Se você tem um Chromebook, você pode utilizar ele para bug bounty. E aí a gente entra em um ponto aqui, porque o Chromebook, o Chrome OS aqui, ó, Chrome OS, ele não é um sistema operacional de computador. Ele é um sistema operacional de celular. Por mais que ele esteja em um computador, um Chromebook, ele é um sistema operacional, aqui é o Chromebook.
Ele é um sistema operacional de celular. Então, os Chromebooks são notebooks mais baratos. Aqui, R$1.700, R$1.500, por exemplo. Que você poderia desembolsar em um MacBook. Não compra um Chromebook, compra um MacBook. Mas caso você já tenha um Chromebook, por exemplo, você consegue utilizar ele para bug bounty? Sim e não. É a mesma coisa, eu disse que ele é um sistema operacional de celular. É a mesma coisa de você tentar hackear com o celular. A única diferença é que você vai ter o ponto do multitasking. Você vai poder fazer mais coisas. Porque o celular tem uma telinha, se você tentar hackear, você vai ter que ficar trocando as abas, tentar hackear e executar comandos. Vai ser horrível para você hackear com o celular. Já com o Chromebook, é muito mais fácil. Você pode abrir, colocar várias abas, trocar as coisas, é muito mais fácil de mexer. Mas a gente tem a limitação que ele não tem... Ele tem um terminal, mas ele não tem um sistema operacional próprio. Você não consegue executar todas as ferramentas, porque você vai estar executando em um celular, de qualquer forma. Você não vai estar executando em um computador. Tem uma ferramenta que você pode utilizar para executar. Isso eu estou falando de celular e computador, Termux. Você pode executar ferramentas de bug bounty no Termux. Mas, reforçando aqui, não são todas que funcionam. Algumas funcionam, muitas funcionam também. Mas é uma opção aí que você tem. Mas se você tem um Chromebook, você pode fazer bug bounty sim. Instala o Termux, tenta executar essas ferramentas. É claro que não todas vão rodar, mas você consegue adaptar para poder testar elas, para poder tentar rodar elas no seu computador. Então, você pode fazer bug bounty, mas se você está pensando em comprar um Chromebook só porque é barato, não faz isso. Compra um MacBook usado, um MacBook de 2015, 2014, porque ele tem um dos melhores sistemas operacionais para hacking. Ou compra um computador com Linux, ou compra um computador com Windows. Não considera comprar um Chromebook, mas caso você já tenha, você pode adaptar. Mas vai ser bem mais difícil aí para você poder encontrar as ferramentas que podem rodar nele. Mas é claro que a gente tem ferramentas. Muita gente consegue fazer bug bounty pelo celular. É claro que é bem difícil assim de fazer bug bounty, encontrar as falhas. Mas eu já vi algumas pessoas encontrando falhas. Tem gente, a maioria das pessoas, não tanto para encontrar falhas, mas estuda hacking pelo celular, porque é o que tem. Então, se você tem um Chromebook, você já tá melhor que o pessoal que tem só um celular. Porque você tem um sistema operacional de celular, mas você consegue digitar, você tem um multitasking muito melhor. Então, esses são aí os sistemas operacionais de hacking. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Eu fiz esse vídeo aqui, preparei aqui para poder te dar o seu guia. Para você, depois de você ver esse vídeo, não tem como falar que não sabe qual sistema operacional escolher. Se você sabe se você vai comprar um Chromebook, um MacBook, você pode escolher aqui. Eu já te dei todas as opções. Claro que eu não vou escolher por você. Eu tô te dando todas as cartas aí na manga. Você que escolhe a carta que você quer para poder hackear. O importante é hackear. Não fique esperando você comprar um MacBook 2022 de R$12.000 para começar a hackear. Começa com, sei lá, uma calculadora. Você aprende bug bounty e quando você souber bug bounty, vai evoluindo o sistema. Eu comecei com um notebook, se eu não me engano ele tinha um i3, e aí fui evoluindo. Agora eu tenho um MacBook, tenho um computador com 32GB de RAM, mas eu comecei com um notebook aí da minha mãe, que eu tava aprendendo hack. Então o importante é começar. Não importa o sistema operacional, só começa. Então espero que vocês tenham curtido o vídeo, já deixa o like aí se você quer mais vídeos assim, mais vídeos mais técnicos aqui, que eu vou bater um papo com você, vou te guiar realmente. E eu te vejo no próximo vídeo. Falou!